Mais ou menos. A Ana Gila não se decide o que ela quer jogar. Então, eu tô fazendo a live usando a placa de captura. Vou ver, deixa eu ver se eu consigo ver. Pra mim a imagem não tá muito boa. Agora ela mudou pro Roblox. Vamos ver, né? Agora ela mudou pro Roblox. Baixo, né? Mas e agora? Melhorou? Deixa eu ver aqui. Você amarra seu cabelo? Nossa, Ana Júlia, o que que você aprontou nesses cabelos com o cachorro hoje, hein? Você quer que amarre de novo? Sua câmera é aquela. Ó, você olha pra cá e aparece aqui. Tá baixo? Muito, muito, muito baixo. Tá no máximo aqui. Oi, Ramon. É a Ana Júlia. Dá um tchau, Ana Júlia. Ó, dá um tchau pra câmera, ó. Tô falando oi pra você. Oi. Na câmera lá, filha. Como que ela tá vendo lá no TV? Ó o jogo que a Ana Júlia adora. Depois eu vou assistir a live pra ver o tanto que ficou baixo. Tem que achar o lugar aqui. Que é muito importante. O dinheiro é mais leve do que. Oi, oi. Agora.
Ana tá boa, a sua tá bem melhor. Da Ana? Ah, eu acho que tá capturando o áudio da webcam, então, porque a webcam que tá pertinho dela. Obrigada, Kurama, pelos parques. Ah, é? A dela tá dando pra ouvir melhor? Então, acho que deve estar capturando a da webcam. Eu acho que é porque esse jogo dela é muito bom. Ó, vê se melhorou o meu áudio. No mixer tá melhor a voz? Que é isso? Tá debaixo da água, numa concha? Então, eu não sei por que fica diferente. Ah, é? Então eu acho que tá. Bom, agora a minha tá mais alta, né? E aí, Emanuel? O quê? Fala lá pertinho da câmera que eles te escutam. Eu não sei por que tem diferença do mixer pra Twitch, pro YouTube. Mostra de frente ela. Senta ela lá e mostra ela de frente. Aí. Olha, ela tá numa concha. Ah, é? Ah, então eu acho que tá capturando dois áudios, por isso. Ana, olha como é que está aparecendo. Você não está aparecendo na câmera. Deixa eu ver aqui, peraí, o microfone. Áudio, peraí. Agora não tá capturando mais o meu microfone aqui. Tá capturando dois do jogo. Alô? Oi, teste. Ah, eu queria, sabe? Mas a dona Ana Júlia não deixa eu jogar. Eu sento aqui, ela vem atrás e aí ela quer jogar isso aí, né? O box. Shadow. É, você dá risada, né? Ready.
Eu tô aproveitando pra fazer um teste. Depois eu vou dar uma olhada na live pra ver como é que ficou. Porque agora eu tô usando a placa de captura. Tudo bem, Sheldon? Você é novo nessa live? Oi, Kira! Boa noite. Tá grande, né? Tá. Crescem rápido demais. Seja bem-vindo, Sheldon. Você é novo aqui no canal, então seja muito bem-vindo. Ai, Ana. Obrigada, viu? Acho que eu vou comprar o Dragon Ball na sua loja da Mixer. O senhor tem 2 meses, Nice? Que belezinha. Ai, que bom, Kira. Que bom. O Emanuel está falando desse Kakaroto aí? Tá carinho, né? Ó, o problema de fazer na placa de captura, ó, é que se eu coloco aqui, se eu coloco o mouse perto da tela, ó, olha só o que ele já aparece. Porque ele é a placa, ela é feita para eu fazer a live direto dela, tá vendo aqui, ó? Eu clico aqui e já vai direto para Twitch lá. E aí, pra ficar a tela cheia, eu não posso chegar com... Não posso mexer com o mouse aqui, entendeu? Mas isso aí é o de menos, né? Só tomar cuidado. Tá barato? Tá nada. Tá caro. 229, né? Parece que tá o preço. Ô, Nice. O Mixer é uma plataforma de streamer da Microsoft. Para você fazer a sua conta, se você tiver um Hotmail, é só você fazer a sua conta, vincular. Coloca no seu computador aí www.mixer.com e aí vai aparecer o Mixer, aí você coloca criar sua conta. Aí você vincula uma conta do Hotmail, se você não tiver, vai aparecer qualquer outra conta para você vincular. Às vezes ele pede para você fazer uma nova. E aí, Bartzinho, tá sumido. Entendeu? Aí você procura eu lá, que é o mesmo nome... É, não é o mesmo nome do YouTube. Aí é o nome que tá ali na... Ó, aí eu fiz 2 telinhas, ó, telinha de conversar, vamos ver se é essa aqui. Não, essa é a tela de sem câmera. Aqui, daí eu tenho que colocar a câmera da Ana e fica aparecendo o chat aqui. Era pra aparecer o chat aqui, né, mas assim, parece que não tá aparecendo. O chat. Aí, ó, funcionou, ó. Tá aparecendo aí, quando tiver... Tá vendo aqui, Nice, ó? Esse nickname ali, Juliana, com 2U e 2A. Então, é assim lá na... Deixa eu ver onde que tá aqui, ó, o da Ana, tá aí.
Não funciona no celular? Ah, não, funciona. Funciona no celular. Você pode baixar. Coloca Mixer lá no. E aí, Renato? Comprou Red Dead? Ó, tá gostando? Vai lá na Play Store ou lá na loja e coloca Mixer. Nossa, é bastante giga, né? Dá um pouco para instalar. Abajur com você vê, a pilha não funcionou. Eu troquei a pilha, aí coloquei a pilha velha do outro controle, tá funcionando. É, né? Tá assim como é abaixar o som. Se você deixar com o som, vai ter que tirar lá. Abaixa lá o som. Lá na música. Não, na música. Paz e sossego. Paz e sossego. Daqui a pouquinho ela coloca de novo. Ai, Renato, vou tentar, mas não vai ser fácil. Vou ver quantos minutos ela vai jogar Roblox. Ô, Bart, eu comprei o Salve o Mundo. Yes, have boyfriend. Ai, amor, não sei como é que vai ser. Seu controle pifou. Aperta o X, não é isso que você fala pra mim? Ai, Ana Júlia, ela quer jogar, mas ela não sabe. Aí ela fica, tem que ficar adivinhando o que que tem que fazer. Se você sabe, por que que você tem que pedir pra mim, então? Mas não tá indo, filha. Aqui, ó. Hã? Tem que ir em qual? Tô com a câmera ligada, vai pra lá. Ai, que engraçado. Deixa eu parar a live já. Ah, Ana, não sei, filha. Então, tire e põe de novo. Ah, é? Na loja tá 380? Vixe. É, então realmente tá mais barato. Bem mais barato. Agora voltou a música. Esse jogo é ruim toda vez que tem que estar tá diminuindo o volume, né? Tá bom.
bom, Emanuel, então eu nem vou tirar ele aí, vou deixar ele. Aí você sabe quando eu tô off, que tá em host, é só você clicar no meu nome, porque daí no host, em cima do bate-papo assim, fica o nome do host e do ladinho fica o meu. É só clicar lá que já aparece o jogo. Aí você me avisa, tá? Ajuda muito isso, gente. Nem jogo online, você fala? Eu terminei a história só. Que é, por sinal, uma das melhores, viu? Uma das melhores histórias que eu já joguei. Ótimo. Mas online eu quase não jogo, não. Você comprou a mídia física? Ana, olha só, o controle tá todo no seu rosto. Apaga o fogo. Nossa, Bart, imperdoável. Cancela, cancela lá na Microsoft, compra na loja. Você não jogou ainda mesmo? Quero ver você fazer isso, hein? Duvida. Já fizeram isso por mim uma vez, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá. É, até que tá bom. Deixa eu ver como é que tá a live aqui, nos dois lugares. Como é que tá a live aqui, nos lugares. Sim, então, Xbox e PC, né? No PC eu também tenho, só Play 4 que não. Não é de cupido, não. Não é de cupido. Isso aqui você, a gente tinha que fazer um monte de missões pra ela subir de level, pra ela ficar... Que careta é essa, Ana? Pra ela ficar mais velha, e ela ia fazendo os aniversários e... E aí agora ela chegou na idade máxima e não tem mais o que fazer no jogo. Né, Ana? Você tá comendo o quê? Não, mas não é um jogo de cupido. É porque, não sei porquê, mas eles fazem tipo uns eventos assim no jogo. E aí dessa vez era pra procurar uns corações, aí os corações davam esse arco. Aí no Natal você tinha um trenó, você conseguia voar de trenó. Que rabão, filha. Olha a música que ela canta na creche. Ô, Jesus. Na creche não, na escolinha.
seu pai é viciado no Dragon Ball? Ô, Ana, muito não pode, senão vai ficar com eco. Nossa, vocês estão ouvindo duas vezes, né? Ah, então, beleza. Ai, que bom. Que bom, Emanuel. Ajuda muito. Ajuda aí o que eu tô precisando agora. É muita ajuda. Travou? Travou só pra mim? Só pra mim. Tá bugando o áudio? Não, mãe. Bob tinha 12 bananas e comeu. Ele comeu 7. Quantos tem? 5 anos. Bom, aqui eu só atualizei ele certo, Bart. Ah, ela não vai saber, né, Bart? Tá bom, Emanuel. Valeu. Bom, gente, eu vou parando por aqui pra eu poder assistir a live pra ver o que, que deu de problemas. Pra eu conseguir captar de onde veio o áudio, viu que tá, tem que melhorar, tá bom? Ai, Bert. Tá bom, gente? Isso foi só pra dar um oizinho. A live, só foi pra dar um oizinho pra vocês. E uma boa noite, tá? Fiquem com Deus. Bom fim de semana pra vocês. Qualquer coisa, tamo aí. Vocês conversam comigo lá pelo Insta. Oi, soldado. Vocês podem me chamar lá no Insta, conversa comigo lá na página, tá bom? Qualquer coisa, vocês precisar, tamo aí. Beleza? Vamos nessa então, galera. Bye bye. Ai, minha querida, olha só. Tô querendo jogar, mas tá difícil, viu? A hora que ela dormir, se ela dormir muito tarde. Quem sabe, né, Bart? Pode ser. Meu Insta. É Juliana, igual tá ali. Igual tá aí no YouTube. Deixa eu ver se eu acho aqui o link do Instagram. Então é isso, gente. Fiquem com Deus, tá? Vou indo nessa. Uma boa noite pra vocês. Vou tentar convencer a Ana Júlia a deixar eu jogar, né? Ela é criança, Bart. O que que você quer, Bart? Ela é criança. Ela é criança. Ela não vai se interessar por jogo que a gente joga.
Olha lá, já voltou a tela, ó. É a tela da... tela de captura. Ai, Bart. Dá tchau, Ana. Dá tchau pro pessoal da live. Tchau! Aqui a sua câmera. Tchau! Não precisa gritar. Abaixa, nem deu pra ver seu rosto. Tchau! Aí. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo!